Fala, minha turma linda! Estou aqui com ele, meu parceiro Renan, estudo das vaquejadas. Vai lá no suamusica.com, baixa o CD do Vaqueiro Renan. Renan Vaqueiro, tá top demais, eu recomendo. E a gente não liga. Porque o povo diz, quem ama também briga, também xinga e sempre volta. Sabe esse casal Nutella? Coloquei para de seguir. Aqui não, aqui é casal raiz. Meu parceiro Vitor Fernando cantando muita música romântica pra apaixonar os coração. Tamo junto, Renan. Que Deus abençoe a sua carreira, viu? É nóis, meu parceiro. Tamo junto, meu parceiro. Forte abraço a galera que curte o nosso trabalho. Verdade, tamo junto. Valeu. Meu parceiro Ronaldo, um abraço.